Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. Meu nome é Moisés Santos, eu sou obreiro na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Estamos de volta para comentar mais uma lição das nossas revistas de adulto da CPAD e hoje nós vamos estudar a lição de número 6, que tem como tema A Teologia de Elifaz. Só os pecadores sofrem? Então esse é o tema dessa lição que nós vamos estudar. E o texto áureo diz: lembra-te agora qual é o inocente que jamais pereceu, e onde foram os sinceros destruídos. Segundo eu tenho visto, os que lavram iniquidade e semeiam mal cegam isso mesmo. Jó capítulo 4, versículos 7 e 8. A verdade prática diz: embora transcendente, Deus tem prazer em se relacionar com o homem terreno. A leitura bíblica em classe, ela está no livro de Jó, no capítulo 4, do versículo 1 ao versículo 8, e também o capítulo 15, do versículo 1 ao versículo 4, e o capítulo 22, do versículo 1 ao versículo 5. Os objetivos dessa lição são três. Primeiro, apontar a defesa de Elifaz acerca da justiça retributiva. Segundo, mostrar a associação de Elifaz a respeito do pecado, a quebra da tradição religiosa. Terceiro, identificar o abismo que Elifaz diz existir entre o Criador e a criatura. Então, esses são os três objetivos que nós vamos atingir na ministração desta aula. Então seja muito bem-vindo. Se você é novo aqui no canal, clique no botão que está por baixo do vídeo com o nome inscrever-se, se inscreva no canal. Clique no sininho e marque para receber todas as notificações. Dessa forma, sempre que eu publicar um novo vídeo aqui no canal, você vai receber uma notificação em primeira mão. Deixe também o seu joinha, porque isso ajuda no crescimento do canal. O YouTube vê que essas interações são relevantes. O vídeo é relevante e com isso ele vai dar uma exposição maior aos nossos vídeos e nós conseguimos alcançar um número maior de pessoas. Por último, deixe aqui por baixo do vídeo, nos comentários, dizendo de onde você está nos acompanhando, de qual cidade, estado, denominação, e eu faço questão de responder todos os comentários e também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, e dessa forma você estará abençoando o nosso canal. Então vamos para a aula. Nessa introdução nós podemos perceber a forma como o amigo de Jó ele pensava, e veremos também nesse capítulo 4 alguns versículos que mostra de forma bem explícita o que levou esse amigo de Jó a fazer toda essa acusação ao patriarca. E também entenderemos um pouco a forma como eles pensavam e as suas tradições, que somente os pecadores sofriam e os justos jamais seria castigado ou passaria por algum sofrimento. Então é sobre isso que vamos nos aprofundar dentro dessa lição. E aqui o primeiro tópico diz: os pecadores no contexto da justiça retributiva. A lei da semeadura e da colheita. Depois de firmar um princípio oriental de cordialidade, Elifaz se dirige a Jó com uma defesa contundente do pensamento teológico tradicional. A justiça retributiva. Ele está firmemente convicto de que a lei de causa e efeito é um princípio da ortodoxia teológica que não pode ser contraditado. Então, isso aqui era a forma como eles acreditavam, como eles pensavam. O justo, ele prospera, enquanto o ímpio, ele colhe os resultados da sua impiedade. Em outras palavras, o que ele está dizendo aqui é que Deus só abençoa o justo, mas não abençoa o ímpio. E enquanto Deus abençoa o justo, Deus ele pune o ímpio.
Então, o ímpio, ele é punido porque ele anda em um caminho de impiedade, de transgressão, de pecado. Por isso que ele sempre vai sofrer. Mas a partir do momento que ele se arrepender e ele se transformar em um justo, ele deixará de sofrer, ele não vai mais ter nenhum problema na vida. Se fosse assim, seria bom, né? Não iria ter mais luta, não iria ter mais dificuldade, não iria mais adoecer, não iria sofrer nada nesta vida. Se fosse assim, não seria bom? Só que isso é podemos assim dizer que é um mundo de fantasias. Não podemos pensar desta forma, porque o mundo ele é real, nós somos reais e nós estamos sujeitos a tudo que acontece nessa terra. Estamos sujeitos a doenças, estamos sujeitos a dificuldade, a desemprego, estamos sujeitos a sofrer perseguições, sermos humilhados, maltratados. Então, isso tudo sempre vai acontecer. E uma forma muito interessante de você quebrar essa teologia de Elifaz é quando nós analisamos que quando Deus manda chuva, ele manda a mesma chuva, tanto para os ímpios quanto para os justos. E quando Deus ele faz o sol aparecer, ele também manda o sol para o ímpio e para o justo. Deus ele não faz separação. Se fosse assim, Deus iria mandar chuva somente para os justos, onde tivesse uma fazenda, plantação de um justo, Deus ia lá, mandava chuva. Mas no ímpio, Deus ele não mandava a chuva, mandava somente o quê? O sol para castigar a terra. Segundo o subtópico diz, o homem colhe o que plantou. Isso é uma grande realidade, só que tendo essa distinção que eu já falei aqui na introdução, que às vezes você vai colher o que você não plantou. Às vezes você vai plantar coisas boas e vai colher coisas más. Isso acontece e é inevitável. Segundo eu tenho visto, olha só o que ele diz. Segundo eu tenho visto, os que lavram iniquidade e semeiam mal, cegam isso mesmo. Então ele aqui faz uma afirmação. Como é que você está conversando com uma pessoa que está passando por um sofrimento e você vai e diz, usa essas palavras? Olha, segundo eu tenho visto, as pessoas que andam em pecado, que andam em iniquidade, elas acabam colhendo isso mesmo. Então, o que você está passando é uma consequência dos seus pecados. Então, olha só que palavra dura. Uma pessoa que veio ali para te confortar, que se dizia ser seus amigos, seria mais fácil se eles permanecessem calados. É importante salientar o porquê nesta lição estamos falando especificamente do diálogo de Elifaz, porque dentro desse livro existem esses três ciclos de diálogo, e nesse primeiro momento vamos abordar esse diálogo de Elifaz. Tanto é que na próxima lição nós estudaremos a teologia de Bildade, se há sofrimento, há pecado oculto. Então olha só que coisa interessante. Então, Jó ele estava bem arranjado com esse seu círculo de amizade, as pessoas que tinham uma forma de pensar e acabava rotulando tudo o que acontecia. E você acredita, você acha que isso aqui que eles estavam fazendo com Jó, eles não já tinham feito com outras pessoas? Lógico que já. Então, todas as pessoas que sofriam, que estavam passando por alguma dificuldade, para eles, essas pessoas elas estavam em pecado, por isso Deus estava castigando. E isso pode acontecer também dentro de nossas igrejas, pessoas que gostam de olhar a situação de alguns de nossos irmãos que estão sendo provados por Deus e rotular: ah, ali deve estar em pecado, está passando por isso porque deve ter feito alguma coisa errada, em oculto, e Deus está castigando. Então, até hoje, dentro de nossas igrejas, existem muitos amigos de Jó prontos para acusar sem ter conhecimento de causa. Isso é um perigo. E lembrando que isso aqui traz consequências. Aí podemos dizer que isso traz consequências, porque lá no final veremos que houve consequências.
Deus iria matar os três amigos de Jó se Jó não tivesse aceitado os sacrifícios e ter oferecido um sacrifício por eles. Então, Deus estava disposto a matar os três porque eles foram injustos para com Jó. Existem momentos que Deus ele resolve nos provar. E não é porque você cometeu algum erro, não é porque você cometeu algum pecado. É porque Deus resolveu provar você. E quando Deus ele nos prova, temos que ter essa consciência. Porque muitas pessoas acabam dizendo que Deus está te provando para te conhecer. Isso é uma mentira, porque Deus ele é onisciente, ele já nos conhece. Ainda quando estávamos dentro do ventre da nossa mãe, os nossos ossos sendo formados, Deus ele já estava nos vendo. Nós podemos ver isso lá no Salmo de número 139, o verso 16, olha só o que diz. Vamos ler a parte do verso 15. Salmo 139, 15 e 16. Os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui formado, e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram meu corpo ainda informe. No teu livro todas estas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nem ainda uma delas havia. Então vemos aqui que Deus ele nos conhece, ele nos sonda, mesmo quando o nosso corpo ainda é informe no ventre da nossa mãe, sendo formados os ossos, os nervos, os órgãos, pele, tudo sendo ali formado, juntado, o feto recebendo a formação, Deus está contemplando e tudo está sendo anotado em um livro. Então Deus ele não nos prova para nos conhecer. É bem verdade que às vezes Deus ele nos prova para que nós mesmos venhamos nos conhecermos diante de uma situação adversa à nossa fidelidade diante de Deus. E neste caso de Jó, como todos conhecem, Deus estava provando a Jó. Deu permissão, deu autorização ao diabo para tocar em tudo que Jó tinha, para mostrar para o diabo que Jó era fiel, que Jó não servia a ele por interesse. Não. Ele mostrou, estava mostrando para o diabo que Jó era um homem íntegro, que servia a Deus quando tinha tudo, mas que se tocasse em tudo de Jó e até mesmo na sua saúde, ele permaneceria fiel ao Criador. Então, é isso que temos que entender. Deus nos prova muitas vezes para que nós mesmos venhamos nos conhecer. Deus nos prova muitas das vezes para mostrar para o nosso adversário que somos fiéis a ele, independente de provação, independente de luta, de bonança ou de escassez. Então o Senhor ele nos prova e dentro desses momentos de provações nós muitas vezes ficamos sem entender, como foi o caso de Jó. Jó ele não sabia do que estava acontecendo. Os amigos de Jó também não sabiam o que estava acontecendo. Mas diante de uma situação como essa, nós temos que saber confiar no Senhor, ter confiança em Deus. Acreditar que Deus ele está no controle de todas as coisas e que Ele é fiel para nos dar o livramento no momento certo. Terceiro subtópico, a queixa de Jó em sua defesa. Em sua defesa, Jó se contrapõe à teologia de Elifaz. Essa teologia era a base de como se imaginava o universo governado por uma lei moral de causa e efeito. Há uma recompensa para os bons e punição para os maus. Elifaz não estava de todo errado, mas equivocou-se quando pensava que esse pressuposto era o único existente. Então, olha só. Logo na introdução, nós falamos sobre isso, que realmente existe a lei da causa e efeito, que também é conhecida como a lei da semeadura. Você plantou, você vai colher. Você colher as consequências da maldade que você fez de uma forma imediata. Só que nem sempre isso acontece desta forma. Às vezes você comete um pecado, você comete uma transgressão, você comete uma injustiça e
Você vai viver a sua vida tranquilo, tranquilo. E depois de semanas, meses, às vezes anos, é que você vem sofrer essas consequências. Quantas pessoas que tiram a vida de outras pessoas e desaparecem depois de vários anos, a justiça encontra, vai lá e agora vai ter que pagar pelo ato que cometeu. Só que às vezes, irmãos, pessoas boas colhem aquilo que não plantaram, como era o caso de Jó. Então faltava esse tempero na teologia de Elifaz e dos seus amigos. Era eles entender que o Criador, ele também prova os justos, que os justos não está livre da dor, do sofrimento, da aflição. Não. Então era isso que faltava na teologia de Elifaz. Tratava de parte da verdade, mas não de toda. Sua teologia não se aplicava no caso de Jó. Esse pensamento dele se aplicava em uma parte, funcionava. Por quê? Porque realmente quem pratica o mal vai colher o mal e vai colher mais do que o que plantou. Mas quando você generaliza algo, que foi o que eles costumavam fazer e era o que eles estavam fazendo, e eles cometem uma injustiça muito maior, sabe por quê? Porque eles já conheciam o histórico de Jó. Quando o próprio Criador diz que Jó, ele era um homem justo, íntegro. Se o próprio Criador está dando esse testemunho de Jó, imagine as pessoas ali ao seu redor. Todos conheciam o caráter de Jó. Então era isso que eles tinham que fazer, eles tinham que confiar em Jó. Mas chegar com um discurso formado, com acusações, e atirando pedra e querendo que ele confesse uma coisa que ele não praticou, então ele fez aquele julgamento precipitado e mais à frente ele iria colher as consequências das palavras que ele pronunciou. Aqui nós vemos também o que o patriarca Jó, ele não aceita a tese de Elifaz e por isso sente-se alienado de Deus, de si mesmo e de seus amigos. Isso leva Jó a se queixar de Deus. Ele se queixa pela sua situação. É uma queixa fundamentada ainda nos antigos pressupostos teológicos. Ele era justo, não estava em pecado, portanto não merecia sofrer. Em seguida, Jó se queixa a Deus, capítulo 7, versículo 11 ao 21, desejando abrir uma porta de diálogo com o Altíssimo. Ele não quer explicações baseadas em teorias teológicas antigas, mas uma conversa sincera através de um relacionamento direto com o Criador, onde Jó fala com ele e Deus fala com Jó. No momento de dor, de tristeza, de sofrimento, a melhor coisa a se fazer é se dirigir pessoalmente a Deus. Era o que Jó ele queria. Jó ele não queria ouvir palavras dos seus amigos baseado em acusações sobre algo que ele não tinha cometido. O que Jó ele queria era ter um diálogo tete a tete com o próprio Deus. Ele queria falar com o Criador e ouvir o Criador lhe dar resposta e dizer: Jó, você está passando por isso, por causa disso, disso, disso e disso. Não foi por causa de pecado que você cometeu, nem foi por qualquer coisa que os seus filhos tenham feito, não. Você está passando por isso porque houve um desafio e eu quis mostrar para o diabo que você é fiel a mim, mesmo perdendo tudo. Era isso que ele queria. Segundo tópico, os pecados no contexto da tradição religiosa. Ortodoxia engessada. Em seu segundo discurso, capítulo 15, versículo 1 ao 35, Elifaz argumenta que as palavras de Jó são uma ameaça ao dogma religioso aceito. E tu tens feito vão o temor e diminuis os rogos diante de Deus. Assim, se Jó estivesse certo, a religião tradicional, que sempre ensinou a prosperidade dos bons e o sofrimento dos maus, estaria errada. Nesse aspecto, Jó era uma ameaça àquela forma de pensar, por isso ele faz ataca Jó,
de uma forma contundente, dizendo que suas palavras não revelam sabedoria, mas são palavras ao vento. Isso aqui é muito perigoso e muitas pessoas sofrem bastante, porque é uma das piores coisas é você se levantar contra, vamos colocar assim, neste caso aqui, contra um dogma, contra uma instituição, porque ali é algo que já vem de muito tempo. Então, mesmo que eles estejam no erro há 10, 20, 30, 50, 100 anos ali no erro, se alguém chega com uma verdade e essa pessoa se pronuncia, já sabe que vai comprar uma grande briga. Veja só a reforma protestante. Vai estudar para você ver a Igreja Católica perseguindo, matando, tomando terras, destruindo todo mundo em nome de Deus. Por quê? Porque alguém se levanta contra para mostrar que a forma como eles estão fazendo está errada. Não é desta forma. Então aqui eles estavam agora, baseado nesse texto aqui, eles tinham seus dogmas, eles tinham as suas leis, as suas crenças, as suas doutrinas, e nessas doutrinas eles acreditavam piamente que Deus, ele castiga o ímpio, mas ele abençoa o justo. Então, se Jó está sendo castigado, mas Jó não cometeu nenhum pecado, Jó é justo, então cai por terra toda a sua base teológica. Então eles não queriam. Então você acha que algo que foi construído ali, que muitas pessoas, existiu uma instituição gigantesca por trás, dizendo que aquilo ali é o certo e o outro é o errado, e de repente o outro é o certo e isso aqui está errado, é um choque muito grande, é um impacto muito grande, e muitas vezes ele vai matar essa pessoa, vai destruir essa pessoa, para que a verdade não venha à tona. Então aqui nós encontramos. E outra coisa, isso aqui não aconteceu, não foi somente aqui com os amigos de Jó, não foi somente na reforma protestante, não. Isso acontece dentro de nossas igrejas, de nossas instituições também, hoje em dia. É assim. Quer ver uma coisa? Se levante com um questionamento, para você ver o que acontece. São homens maus, cruéis, que estão dispostos a matar qualquer um, porque eles são vaidosos, são homens prepotentes, soberbos e que não têm temor a Deus. Segundo subtópico diz: uma ameaça à tradição religiosa. A partir do versículo 7 do capítulo 15, ele faz apelo para a tradição religiosa como forma de validar seu princípio teológico. Outro ponto importante é que nós vemos o quê? Os fariseus com as suas tradições, e agora chega Jesus mostrando, ensinando a lei de uma forma mais clara, de uma forma que não era tão pesada aos olhos dos judeus, da forma como eles ensinavam. Tanto é que Jesus diz que eles coavam um mosquito, mas eles engoliam um camelo. Eles sabiam, eles conheciam, mas eles não praticavam, mas eles queriam obrigar as pessoas a praticarem. Então esse é o perigo das tradições, esse é o perigo da religiosidade. Quando você cria fardos para as pessoas, mas você não coloca um dedo sequer ali para ajudar. Então nós vemos aqui o quê? Que sabes tu que nós não saibamos? Que entendes que não haja em nós? Também há entre nós encanecidos e idosos, muito mais idosos do que teu pai. Segundo ele faz, ainda que fosse homem sábio, Jó não era mais sábio nem mais antigo do que o dogma que ele estava negando. E eles baseiam isso em cima do que está escrito no capítulo 12, versículo 12 de Jó, quando Jó ele faz menção
dizendo o seguinte: com os idosos está a sabedoria, e na abundância de dias o entendimento. Com ele está a sabedoria, e a força, conselho e entendimento tem. Então eles pegam esse discurso de Jó e dizem: você quer dizer que, pelo fato de você já ter uma certa idade, você ser sábio, você sabe mais do que nós? Lógico que você não sabe mais do que nós. Porque assim, existem pessoas que são mais velhas do que tu. Então, eles acreditam que a sabedoria dos seus pais e os seus dogmas era superior à sabedoria do patriarca Jó. A sabedoria que Jó tinha vinha de Deus. E Jó não estava baseado em sabedorias ou conhecimentos humanos de tradições, mas Jó ele estava baseado em uma sabedoria que vem do alto, um conhecimento que vem dos céus, um conhecimento que não erra, que não falha. Não era teorias, não era conhecimentos humanos, mas sabedoria que vem do alto. Um defensor celeste. Em sua defesa, Jó se contrapõe, ironicamente, ao argumento de Elifaz. Aqui não podemos esquecer de que a resposta de Jó deve ser ouvida na forma poética, conforme o fazemos em salmos, orações e súplicas recitados assim. Isso evita um literalismo rígido que empobrece o sentido do texto, quando este é poético e, consequentemente, transforma Jó em um sacrilégio. Então, embora esse discurso aqui de Jó ele seja poético, nós não podemos desconsiderar a sua parte profética, como diz aqui. No texto, Jó reclama, mas não blasfema contra Deus. Ele tem consciência de que a teologia de seu amigo firmava-se na terra, mas o homem de hoje apelava aos céus. Sua fé o projeta para o alto, à procura de quem possa defendê-lo. Ele quer um defensor que interceda por ele no céu. O patriarca se expressa em linguagem poética, mas sua mensagem é profética. Seu anseio por um mediador prenuncia o justo advogado Jesus Cristo. Então, Jó aqui, ele reclama, mas ele não blasfema de Deus. Em momento algum ele vai blasfemar. No entanto, ele não aceita a forma como seus amigos pensam. E ele quer uma resposta vinda direta de Deus. Ele não quer ser enrolado por discursos baseados naquelas tradições que ele bem conhecia e que não concordava. Por isso que ele apela para os céus, ele não quer e ele não aceita os discursos de nenhum dos seus amigos. Os pecadores diante de um Deus infinito. Deus não se importa com quimeras humanas. Em seu terceiro discurso, ele faz apela para a transcendência divina ao atacar Jó. Grosso modo, a transcendência diz respeito ao conjunto de atributos do Criador que resalta sua superioridade em relação à criatura. Ou seja, significa que Deus está acima da criação e não é limitado por ela. Realça, portanto, a infinitude divina em contraste com a finitude humana. Para Elifaz, o sofrimento de Jó era um atestado de que ele havia pecado e que, por isso, Deus o havia abandonado. Ele era grande e não poderia se envolver em quimeras humanas, principalmente nas dos pecadores, dos pecados de Jó. A teologia de Elifaz destaca um Deus transcendente, porém distante, que não se importa muito com o que acontece aqui na Terra, indiferente às coisas que criou. Não adiantava Jó chorar ou reclamar, ele precisava se arrepender. Então é muito complicado você ouvir esse tipo de discurso, alguém te acusando, dizendo que você praticou algo que você não praticou, e alguém dizer que Deus ele não se compadecia com o sofrimento do homem de Uz, porque este sofrimento era a consequência de um pecado. Então esse Deus transcendente, ele se afastava deste pecador, e a única coisa que ele fazia era mandar o castigo, uma punição. Quando na realidade o nosso Deus, ele
o desejo dele é que todo homem se arrependa. Mas, neste caso aqui, se arrepender de quê? Neste caso aqui, o que era que Jó tinha feito para que ele se arrependesse? É bem verdade que quando nós cometemos um pecado, uma transgressão, a vontade de Deus é que nós venhamos nos arrependermos. Por quê? Porque existe um castigo, existe. Mas quando nós nos arrependemos, Deus ele muda. E o mal que ele tinha determinado para minha e para a sua vida, ele também se arrepende. Só que quando o texto do profeta Jeremias diz que Deus se arrepende do mal que ele tinha decretado para uma determinada cidade, está dizendo que Deus ele muda esse propósito. Ou seja, você cometeu um pecado, existe uma punição, você vai sofrer as consequências. Mas quando você se arrepende, dependendo do pecado que você cometeu, existem consequências que são inevitáveis. Caso de Davi, caso de Jacó, mas e no caso da cidade de Nínive, que existia uma sentença para ela, mas todos os habitantes daquela cidade se arrependeram. E no caso também de o exército babilônico que estava prestes a sitiar Israel e levar para o cativeiro. Mas em todo momento Deus estava dizendo para ele se arrepender. Se ele se arrependesse, o mal que Deus tinha decretado para eles, Deus não iria trazer mais aquele mal, só que eles não se arrependeram. Então temos que ter essa consciência que às vezes um mal que está para acontecer, para vir, esse mal, ele pode ser, esse propósito pode ser mudado. E a melhor forma é quando nós nos arrependemos. Mas isso não estava sendo aplicado a Jó, porque Jó não tinha cometido nenhum pecado. Então, esse discurso aqui era um discurso vazio, era o discurso de um homem que demonstra a sua falta total de conhecimento do Deus a quem ele servia. Agora, no capítulo 4, quando nós vamos para o versículo de número 12 em diante, olha só, vamos entender o que levou esse homem a fazer tantas acusações. Uma palavra se me disse em segredo, e os meus ouvidos perceberam um sussurro dela. Entre pensamentos e visões da noite, quando cai sobre os homens o sono profundo, presta atenção, sobreveio-me o espanto e o tremor, e todos os meus ossos estremeceram. Então um espírito passou por diante de mim, fez-me arrepiar os cabelos da minha carne. Parou ele, mas não conhecia sua feição. Um vulto estava diante dos meus olhos, e calando-me, ouvi uma voz que dizia: Seria porventura o homem mais justo do que Deus? Seria porventura o varão mais puro do que o seu Criador? Eis que nos seus servos não confia e nos seus anjos encontra loucura. Quanto mais naqueles que habitam em casa de lodo, cujo fundamento está no pó e são machucados como a traça. Desde de manhã até a tarde são despedaçados e eternamente perecem, sem que disso se faça caso. Porventura não passa como eles a sua excelência, morrem mas sem sabedoria. Então nós vemos aqui, irmão, literalmente, o agir do nosso adversário. Não posso afirmar que aqui era o próprio diabo que tinha se apresentado para Elifaz, incitando mesmo a se levantar contra Jó. Porque esse texto aqui que ele diz: Seria porventura o homem mais justo do que Deus? Seria porventura o varão mais puro do que o seu Criador? Em outras palavras, ele estava dizendo: Será que Deus iria punir um homem? Se esse homem realmente fosse justo, se esse homem não tivesse cometido nenhum pecado, então se Deus pune um homem justo, esse Deus ele não é justo. Era o que o diabo estava incitando para que ele pensasse dessa forma. Seria porventura o homem mais justo do que Deus?
Seria porventura o varão mais puro do que o seu criador? Então aqui nós vemos claramente o diabo, ele agindo nas entrelinhas, incitando os amigos de Jó, da forma como ele incitou os sabeus para roubar os seus rebanhos, os caldeus para roubar também a sua fazenda. Aqui ele está incitando o amigo de Jó, ele faz a acreditar que verdadeiramente o que Jó está passando é consequência dos pecados que ele cometeu, porque Deus não é injusto para punir um homem justo. Então o diabo incitou, acredito que todos eles, e aqui ele diz claramente que é um espírito que se apresenta diante dele, os cabelos da sua pele se arrepia e ele não conhece, porque era em forma de um vulto que tinha se apresentado a ele nas caladas da noite. Então nós entendemos aqui um dos maiores motivos pelos quais ele começa a atacar fortemente a Jó com as suas acusações. A ideia do texto hebraico é que Jó passa a ficar cada vez mais seguro e consciente, não apenas de seu caminhar com Deus, mas do caminhar de Deus com ele. E é exatamente isso. Não devemos temer mais em ficar diante de Deus, pois o andar com ele é reto. Em Cristo Jesus, Deus caminha com os homens, sendo o Altíssimo, transcendente, envolve-se com os seres humanos nos diversos detalhes. Então, tudo isso que Jó estava passando e as acusações que ele estava recebendo, só fortalecia mais a sua fé, a sua confiança em Deus e a sua esperança de que o Criador estava ali juntamente com ele. Por quê? Se as pessoas começam a dizer, se você está passando por isso, é porque você fez isso, isso, isso e isso, e você tem consciência de que você não cometeu nenhum erro, nenhum pecado, então você descarta toda essa tese e você agora começa a procurar uma outra tese que possa ter uma base mais sólida, porque tudo que foi falado não condizia com a realidade. Então tudo aquilo ali tem que ser descartado. Então todas essas acusações, elas caem por terra, e isso fortalece mais o relacionamento de Jó para com Deus, porque agora ele passa a entender que não é consequência de pecado, porque ele não cometeu nenhum pecado. E quando eu digo não cometeu nenhum pecado, irmãos, nenhum pecado gravíssimo, porque todo homem, ele peca. Jó pecava também, ele tinha pecado, lógico. Jó não era Jesus, Jó era um homem comum, como qualquer outro, sujeito às mesmas paixões, assim como Elias, assim como eu, assim como você. Mas quando eu digo que Jó não cometeu nenhum pecado que seja gravíssimo, não é que existe uma balança para medir pecado, um pecadinho e um pecadão, isso não existe. Pecado é pecado e acabou. Só que existem pecados em escala que são mais graves, como por exemplo, uma mentira, como no caso de Abraão, quando ele vai descer para o Egito, foi uma meia mentira, porque Sara realmente era irmã dele, mas era meia irmã, mas ele mentiu, quando ele disse, não diga que é minha esposa, diga que é minha irmã, ela era esposa dele. Ali é um pecado, é uma mentira, uma meia-verdade, e um adultério. Então, ambos são pecados, mas quais consequências são maiores? Claro que o adultério. Então, quando eu digo Jó, ele não tinha cometido nenhum pecado gravíssimo, ao ponto de estar passando por tudo isso, por uma consequência deste pecado que ele cometeu. Mas Jó, ele pecava como qualquer outro homem. E a conclusão, estudamos o pensamento teológico de Elifaz, um dos amigos de Jó. Para ele, só os maus sofriam e sofriam os infortúnios da vida. Ele estava convencido de que, ao se negar a reconhecer de que estava em pecado, Jó depunha contra a religião tradicional que sempre associou as desgraças ao cometimento de algum pecado. Então, quando ele chega com aquela teologia baseada nessa tradição de muitos anos, onde ele olhava para o sofrimento de alguém e dizia, está em pecado. Olhava para as desgraças alheias e dizia, é pecado. Aí quando ele chega para Jó e diz, é pecado, Jó diz, não é pecado.
Então, ele está sendo ofendido, não somente a ele, mas toda a sua base teológica. E isso foi difícil para ele. Então, eles vão atacar Jó cada vez com mais argumentos, só que argumentos sem fundamentos. Argumentos sem fundamentos, sem uma base bíblica e realmente teológica, vinda do próprio Deus. Espero que você tenha gostado dessa aula. Se você gostou, se inscreva no nosso canal, deixe seu joinha. Deixe um comentário por baixo dizendo de onde você está nos acompanhando, de qual cidade, estado e denominação. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp. Dessa forma você ajuda no crescimento do canal. E se você deseja fazer um curso de teologia básico, médio e avançado, na descrição desse vídeo vai ter alguns links para você fazer um curso teológico do seu lar, sem mensalidade, e você vai ter um conhecimento mais aprofundado das escrituras. Forte abraço, um beijo no coração e até a próxima semana, se assim o Senhor permitir. Deus abençoe.